agora a arma é pra rola ticket. A arma é rola ticket. A minha é ouro, então agora. Ai, meu Deus, eu não entrar, né, cá? Oi, cá, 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 né, Ahmed, vou rolar ticket e a estação com boio. Nem agora em bala rame rame. E vou dar uma bonita cira. A mi lá uma rola ticket a tu vá Timor, a minha querida mas tu vá agora. Sim, mano. Ah. Ai, mas Roma, não halai de né? Madlena, hanchara, halai de se nega. Hey, Marlene, can you hear me? Sorry, I'm Maria Bohola. Oh, it's my telephone for mine, Melissa. Thank you.
Animbo! Animbo! Police are here.